Bom pessoal, nesse vídeo vou falar sobre as super artes, que são ataques poderosos, que têm um tipo de animação especial e podem causar bastante dano em seu acerto. E geralmente tem frames invencíveis no início do golpe. Mas sobre frames invencíveis eu explico em outro vídeo. O tipo de execução de cada super arte no controle clássico vai variar para cada personagem, não existe um padrão. Por isso é muito importante abrir a lista de comandos para saber o tipo de comando que precisa ser feito na execução de cada super arte. Cada personagem do jogo tem 3 super artes disponíveis, cada uma delas gastando uma quantidade de barra diferente. Super arte nível 1 vai gastar uma barra de super. Super arte nível 2 vai gastar 2 barras. E o super nível 3 vai gastar 3 barras. E geralmente seu comando no controle clássico é feito com 2 meia-lua, ou seja, 2 quartos de círculo. Uns terão super arte feita com 2 meia-lua para trás, outros com 2 meia-lua para frente, podendo ser com chute ou com 2 meia-lua e soco, que inclusive é o nome do canal. Claro que existem exceções, alguns personagens de charge terão sua super arte feita com o comando de carregar, carregando trás e pressionando frente, trás, frente. E alguns personagens grapplers terão sua super arte com o comando de 720 graus, 2 círculos inteiros para qualquer um dos lados. Eu explico todos esses comandos clássicos no vídeo sobre input e execução de golpes. Mas existe também um super atalho para executar o comando de 720 graus que vou deixar na descrição desse vídeo. Já no controle moderno, as super artes seguem um padrão. Todos os personagens terão esse mesmo comando. A super arte de nível 1 sempre será feita apertando o botão de especial e forte juntos. Você também pode fazer o comando segurando para frente. Já a super arte de nível 2 sempre será feito com o direcional trás e o botão de forte e especial juntos. E a super arte de nível 3 da mesma forma, porém será feito com o direcional baixo. Basta pressionar baixo, forte e especial juntos. E temos também a Critical Arts, que será executada da mesma forma da Super Arte de nível 3, porém o Super Nível 3 se transforma em Critical Arts quando sua vida chega a 25%. Vai ter uma leve mudança na animação do golpe e o dano será muito maior. Porém, existe alguns detalhes sobre as super artes que é muito importante de saber. Sobre a barra de super, ela enche quando atacamos o nosso oponente ou somos atacados por ele. Inclusive quando estamos defendendo ou golpeando a defesa do nosso oponente.
ou bloqueando com um drive fairway. Mas não encherá quando utilizamos golpes especiais dessa forma. O golpe precisa atingir o adversário. Um detalhe é que a barra de super enche mais rápido quando atingimos o oponente com um agarrão. Mas cuidado, a barra de ambos jogadores são enchidas dessa forma. Então evite finalizar rounds com agarrão caso sua barra de super já estiver totalmente cheia. Outro detalhe da Super A é que todas elas têm quebra de armadura. Sendo assim, você poderá atingir seu oponente que executou um ataque de armadura, como o Drive Impact, por exemplo. Mesmo que sua Super A tenha um acerto apenas. Se tratando de Super Arts de Fireball, que é lançada até o oponente, elas têm propriedades que podem consumir qualquer tipo de Fireball. Mesmo uma Fireball Overdrive. Eu explico melhor sobre isso no tutorial sobre níveis de Fireball, então não deixe de conferir o vídeo. Vamos entender agora como funciona o cancelamento de Super Arts. Mas antes de prosseguir com esse vídeo, preciso que entendam primeiro o que é um cancelamento. Caso ainda não saiba, sugiro que assistam ao tutorial sobre cancel que está na descrição desse vídeo. Todas as Super Arts podem ser canceladas normalmente em algum ataque normal que tenha propriedade de cancelamento. A Super Arte nível 1 só pode ser cancelada dessa forma, sendo executada rapidamente depois de um ataque normal. Ou um target combo com a propriedade de cancelamento. Já a Super Arte nível 2, além de ser cancelada em ataques normais, e target combo com a propriedade de cancelamento, também podem ser canceladas em ataques overdrive, que são ataques especiais turbinados que vão gastar 2 slots da barra de drive. E a Super Arts de nível 3, além de ser cancelada em ataques normais, target combo e em ataques overdrive, também podem ser canceladas em ataques especiais, o que é bastante útil, pois não precisará gastar barra de drive para executá-la dentro de um combo. O Critical Arts vai funcionar da mesma forma. Na prática, é como a Super Arts de nível 3. Alguns golpes especiais não podem ser cancelados em Super. Um detalhe importante de saber é que as Super Arts precisam ser executadas com o personagem no chão. Sendo assim, alguns golpes especiais que vão colocar o boneco voar não poderão ser canceladas em Super Arts. Por exemplo, você pode cancelar um Hadouken em Super Art 3, mas não pode cancelar um Tatsumaki Senfuken.
As palmadas de Honda é um bom exemplo para isso, pois pode ser usada para cancelar em Super Art 3, mas a cabeçada de Honda não, pelo fato dele estar no ar. Porém, se fizer colado com o oponente, ele ainda estará no chão. Dessa forma, você pode cancelar sim a cabeçada de Honda em Super Art 3. Repare que no momento da cabeçada, Honda ainda está no chão. Obviamente, existem exceções. Algumas Super Arts podem ser executadas no ar. Essas sim podem possibilitar cancelamentos aéreos, mas dentro da regra de cada Super Art. Super Art 1 de Chun-Li, por exemplo, pode ser feito no ar. Mas como todo Super 1, não pode ser cancelado em um ataque especial. Só podemos cancelar em golpes normais. Já a Super Art 2 de Kami pode ser feita no ar. E seguindo a regra de Super Art nível 2, podemos cancelar um ataque overdrive em Super Art nível 2. Sendo assim, podemos sim fazer esse tipo de cancel. Outros golpes que não podem ser super cancelados são golpes que vão gerar algum tipo de animação, como os agarrões, por exemplo. Tanto agarrões utilizados em golpes especiais ou agarrões de comando. Esses não poderão ser cancelados em Super Arts, a não ser que seja um agarrão que deixa o oponente vulnerável após ser executado com sucesso. Um detalhe que é importante mencionar são super cancelamentos de golpes especiais que tem vários acertos, como por exemplo o Light Kick de Chun-Li. Existe um ponto que é permitido o cancelamento do golpe em Super 3, que é bem no início do golpe. Caso tentar executar no final do golpe, você não vai conseguir super cancelar esse golpe, apenas no início. Outro exemplo é o Recca de Jamie, que vai atingir 3 vezes, mas você só poderá cancelar no primeiro acerto. Já o golpe Bakai, você pode sim cancelar os últimos acertos do golpe. Então, leve isso em consideração. Conheça todas as formas de cancelar um Super Art com seu personagem. E por fim, o mais importante sobre a Super Art é saber o quanto de barra de drive que ela vai drenar do seu oponente. Sim, as Super Arts que atingem vai drenar barra de drive do oponente. E isso vai variar de acordo com o tipo de Super Art aplicada. A Super Art nível 1, por exemplo, vai drenar meio slot de barra de drive. A Super Art 2 vai drenar um slot inteiro da barra de drive. Já a Super Art nível 3 vai drenar um slot e meio da barra de drive. E a Critical Arts, que é a Super Art nível 3, quando chegamos a 25% de vida, vai drenar 2 slots da barra de drive do adversário. Sendo assim, é muito importante que o uso de uma Super Art não se limita apenas a dano e finalização de round, e sim de forma estratégica para drenar a barra de drive do oponente e deixá-lo em burnout em certas situações.
Outro detalhe que não posso deixar de mencionar é que a Super Arte de nível 3 ou Critical Art vai ajudar o jogador a encher parte de sua barra de drive. Então, caso tenha entrado em burnout ou esteja próximo de entrar, vale a pena utilizar um super nível 3 para sair mais rápido dessa situação. Só uma observação final que precisa ser levado em consideração em Street Fighter 6 é que o jogador não pode mais utilizar uma super arte para atrasar o round e vencer uma luta por tempo, pois todas as super artes que são executadas com sucesso vai parar a contagem de tempo. Sendo assim, um jogador não irá vencer a luta porque o tempo do round terminou no meio de uma super arte, algo que acontecia bastante nas séries anteriores e ainda acontece em diversos jogos de luta. Bom, tudo que foi falado aqui sobre super arte tem o objetivo não apenas de deixar o jogador ciente de seus recursos, mas também alertá-lo da importância do uso de forma estratégica dessa mecânica de jogo. Espero que tenham entendido o vídeo, vou ficando por aqui, qualquer dúvida deixe nos comentários e falou!